Só tem alguns carros na pista. Podemos pensar em sair. Bem-vindos ao circuito de Barcelona, Catalunha. Um circuito de ótimas provas nos últimos anos. Esperamos que a corrida de hoje ofereça mais um capítulo emocionante. Ontem ele mostrou muitas semelhanças com outro famoso piloto brasileiro. Felipe Nasser não está para brincadeiras. Ele tem uma missão e larga na pole. Ele certamente será difícil de ser superado hoje, mas tudo pode acontecer. Então teremos que observar de perto como as coisas acontecerão durante a corrida. A última prova foi uma corrida decepcionante para Lewis Hamilton. E ele precisa se recuperar hoje. Nas entrevistas antes da corrida, Lewis falou bastante sobre a importância da concentração e de não ficar remoendo problemas e desempenhos ruins.
Lewis pode ser muito passional e, às vezes, se deixar levar pelas emoções. Mas desde que se transferiu para a Mercedes, ele tem mostrado um maior grau de maturidade e isso o ajuda a ter desempenhos mais regulares.
combustível extra. Você poderá usar um pouco para forçar o motor por um tempinho.
Estamos a um segundo do carro à frente. Prepare-se para usar o DRS para ultrapassar. Saiu na ponta.
Só pra você saber, a aderência dos pneus deve começar a cair bastante a partir de agora. Mas mesmo assim, eles ainda têm alguma durabilidade. Thank you.
que carro a Mercedes tem este ano e mostraram isso novamente hoje com uma brilhante vitória na prova. Chegamos ao fim do Grande Prêmio de hoje. Ente e eu dizemos até logo. Nos vemos na próxima vez.